Hello guys, estou passando aqui para falar para vocês que as vagas já estão abertas para participar da minha jornada do zero à fluência. O meu curso completo com mais de 200 aulas, mais de 150 horas de conteúdo para você estudar e em paralelo a isso você tem o meu suporte pessoal para te ajudar do começo ao fim. Portanto, se você tem alguma dúvida, se você quer saber um pouco mais, clique no link aqui na descrição desse vídeo ou no comentário fixado logo abaixo. Hello people! Sejam bem-vindos a mais uma aula. E hoje vamos aprender inglês com a banda Hoobastank, analisando a música The Reason. Então, vamos lá! Para começarmos, vamos ouvir esta música e assistir ao clipe com legendas em inglês. Vamos lá! I didn't do, but I continue learning. I never meant to do those things to you, and so I have to say before I go that I just want you to know live with every day, and all the pain I put you through, I wish that I could take it all away, and be the one who catches all your tears. That's why I need you to hear. To do those things to you, and so I have to say before I go that I just want you to know I found a reason for me to change who I used to be, a reason to start over new, and the reason is you.
Agora vamos analisar frase por frase, palavra por palavra desta música completa. Vamos lá! Ele começa cantando I'm not a perfect person e depois There's many things I wish I didn't do. Vamos entender uma coisa aqui. Quando ele começa dizendo I'm not, verbo to be na forma negativa, significa eu não sou. E depois ele diz a perfect person, significa uma pessoa perfeita. Como vocês podem perceber, quando a pessoa é citada junto com a característica vem primeiro em inglês. Portanto, a perfect person, uma pessoa perfeita. E aí depois ele cita there's, que é o haver no inglês, né? Isso aqui é uma contração de there is. É o a com H no português, né? Então, many things, muitas coisas. Literalmente, many things, muitas coisas. E aí nós temos uma estrutura diferenciada dentro do inglês. Quando nós usamos wish, quando você quer representar uma coisa que você queria muito fazer, algo que você deseja, às vezes um desejo fora da realidade, em muitos contextos no inglês é encontrada dessa forma. Por exemplo, aqui nessa frase ele está dizendo o seguinte: I wish I didn't do. Aí você vem aqui no final da frase e você pega isso aqui, ó. I didn't do. Se você traduzir isso aqui ao pé da letra, que não é o recomendável, significa eu não fiz. Presta atenção. Não faz sentido, por quê? Porque toda vez que você usa wish, você sempre vai usar uma estrutura no passado. Murilo, como assim? Sempre que eu uso wish, eu tenho que usar uma estrutura no passado? Exatamente, eu vou explicar melhor aqui para você entender. Olha só, vamos imaginar que você está aqui agora assistindo essa aula e aí de repente você fala assim, ó, na sua mente, você pensa assim, eu queria comer uma pizza, mas de repente não é o momento, não é a realidade, de repente você não pode sair agora para comer uma pizza, enfim, é um desejo que às vezes não pode ser realizado naquele exato momento, é o mesmo que você dizer agora, eu queria estar na praia, esse tipo de coisa, é o tipo de desejo que não dá para ser saciado, realizado ali no momento. Quando nós usamos wish, nós temos que citar um verbo no passado, então, por exemplo, se eu quisesse falar assim, eu queria comer pizza, usando essa estrutura do eu queria, eu desejo, eu gostaria muito, é o que o wish representa. O wish não tem uma tradução única, tá? Grava isso aí. Então, se eu quisesse dizer que eu queria muito comer pizza, eu diria assim, ó. I wish I ate pizza. Olha só que estrutura diferente dentro do inglês. I wish I ate. Eu tenho que repetir o I. Já é esquisito a partir daqui. É um tipo de estrutura que você precisa gravar o seguinte. Sempre que você usa I wish, por exemplo, você tem que repetir o I e aí citar um verbo no passado simples. Ate é o verbo no passado de eat, comer. Então eu não falo I wish I eat. Não, eu falo I wish I ate. É uma coisa que eu queria muito fazer. Só que vamos supor que ao invés de falar eu queria comer pizza, vamos supor que você quer falar assim, ó. Eu queria não comer pizza. Uma coisa que você não queria fazer. Pera aí que você já vai entender aonde que eu quero chegar, porque é dessa estrutura que nós estamos falando, na forma negativa. Nesse caso, se eu quisesse dizer eu queria não comer pizza, vamos dentro da estrutura, tá? Não traz para o português, porque isso aqui se você levar para o português realmente não vai fazer sentido. Então, já que eu falo aqui, junto com o wish, eu falo assim, ó, I ate pizza, trazendo isso aqui para a forma negativa, seria didn't eat. Então, nós aprendemos que no passado simples nós não conjugamos o verbo eat para ate. Por quê? Porque eu já tenho didn't para declarar passado. Tá? Isso aqui é só para entendermos a estrutura que vai depois do wish. Tá? Presta atenção, essa frase I wish I didn't eat pizza, ela significa eu queria
não comer pizza. Então você percebe que não tem nada a ver com o passado. É simplesmente a forma de você usar o termo wish, quando você quer representar algo que você deseja muito. Então, levando aqui em consideração esse trecho cantado por ele, I wish I didn't do. Então eu queria não fazer. Por quê? Porque do é o verbo fazer. Por isso que nós traduzimos aqui, there's many things I wish I didn't do. Há muitas coisas que eu gostaria de não fazer. Deu para entender? Então nós temos aqui a tradução desse trecho completo. I'm not a perfect person. Eu não sou uma pessoa perfeita. There's many things I wish I didn't do. Há muitas coisas que eu gostaria de não fazer. Vamos então analisar a pronúncia dessa frase, desse trecho. Presta atenção aqui. Nós organizamos a frase em inglês e logo abaixo de cada frase as suas respectivas transcrições aportuguesadas, para nós entendermos melhor como que ele cantou palavra por palavra com as suas conexões. Vamos lá. Ele começa cantando I'm not a perfect person. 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 There's many things I wish I didn't do. There's many things I wish I didn't do. Olha só a transcrição aportuguesada. There's many things I wish. Lembre-se do som do TH. Things I didn't do. I didn't do. There's many things I wish I didn't do. There's many things I wish I didn't do. There's many things I wish I didn't do. Então, I'm not a perfect person. There's many things I wish I didn't do. I'm not a perfect person. There's many things I wish I didn't do. I wish I didn't do. I'm not a perfect person. There's many things I wish I didn't do. But I continue learning. I never meant to do those things to you. Quando ele diz, but I continue learning, ele está dizendo, mas eu continuo aprendendo. E então ele canta, I never meant to do. Vamos entender aqui. To do significa o verbo fazer. E quando ele canta, I never meant, eu nunca quis. Então esse meant é o passado do verbo mean. Então, isso aqui significa o verbo significar, mas também representa coisas que você tem intenção de dizer, intenção de fazer. Então, quando ele fala I never meant, esse verbo aqui está no passado simples. Então, quando ele canta I never meant, ele está dizendo eu nunca quis, algo que ele não teve intenção de fazer. Portanto, I never meant to do, eu nunca quis fazer aquelas things, coisas, to you. Ao pé da letra seria para você. No português nós diríamos aqui com você. Então, but I continue learning, mas eu continuo aprendendo. I never meant to do those things to you. Eu nunca quis fazer aquelas coisas com você. Quanto à pronúncia, presta atenção nas conexões. But I continue learning. But I continue learning. But I continue learning. But I continue
continue learning, but I continue learning. I never meant to do those things to you. I never meant to do those things to you. I never meant to do those things to you. I never meant to do those things to you. I never meant to do those things to you. I never meant to do those things to you. Então esse trecho completo pronunciamos: But I continue learning. I never meant to do those things to you. But I continue learning. I never meant to do those things to you. But I continue learning. I never meant to do those things to you. But I continue learning. I never meant to do those things to you. And so I have to say before I go that I just want you to know. E então ele canta: And so I have to say before I go that I just want you to know. Vamos entender então. Quando ele diz and so e então, I have to say, eu tenho que dizer, before significa antes, I go, eu vou. Só que nós traduzimos aqui para eu ir, né? Antes de eu ir. And so I have to say before I go. Nós traduzimos para e então eu tenho que dizer antes de ir. E então ele diz that no sentido de que, fazendo a interligação entre a frase anterior e a frase seguinte, that que I just want significa eu só quero you to know, que você saiba. Então quando ele diz that I just want you to know, que é a frase que vai levar para o refrão da música, significa simplesmente que eu só quero que você saiba. That I just want you to know. E aí no trecho seguinte ele vai dizer o que ele quer que a pessoa saiba. Vamos então analisar a pronúncia dessa frase. Olha só. And so. Ele não fala and, com um sonzinho de D. Não, ele fala and so I have to say before I go. And so I have to say before I go. And so I have to say before I go. And so I have to say before I go. And so I have to say before I go that I just want you to know. That, ele não fala that, ele fala that. That I just want you to know. Tudo junto. Fala comigo aí. That I just want you to know. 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 Então esse trecho completo. And so I have to say before I go that I just want you to know. And so I have to say before I go that I just want you to know. And so I have to say before I go that I just want you to know. And so I have to say before I go that I just want you to know.
esse é o refrão da música. Ele começa cantando I found a reason for me. Significa eu encontrei uma razão para mim. Bem simples. Nós temos aqui uma frase no present perfect, usando I have found. Ou seja, é um passado que está conectado com o presente. Se você fosse traduzir isso ao pé da letra, poderia ser eu tenho encontrado uma razão para mim. Bom, é interessante porque I've found mostra que ele não só encontrou lá no passado, mas ele tem encontrado. É uma coisa que está conectado com o presente, por isso que nós chamamos de present perfect. Então, eu encontrei uma razão para mim. I've found a reason for me. E então ele diz o seguinte, to change significa o verbo mudar, então eu coloquei aqui um para mudar, né? Who, quem, I used, não tem nada a ver com o verbo usar. Isso aqui é uma forma de você dizer algo que você costumava fazer. Nesse caso aqui, I used to be significa eu costumava ser. Portanto, fazendo a junção aqui dessas duas frases, I found a reason for me to change who I used to be. Significa eu encontrei uma razão para mim para mudar quem eu costumava ser. Bom, poderíamos talvez fazer uma adaptação aqui, ao invés de terminar essa frase com mim e colocar eu e tirar esse pra e ficar assim, ó. Eu encontrei uma razão para eu mudar quem eu costumava ser. Seria também uma opção, já que essa frase ela tá interligada com a frase anterior. Mas vamos deixar aqui do jeito que nós traduzimos primeiramente. E aí nós temos isso aqui. A reason to start over new. Uma razão, certo? A reason. Lembrando que o nome da música é The Reason, a razão. E então ele diz to start over new. Vamos entender aqui palavra por palavra. To start over é um phrasal verb que significa recomeçar. E aí temos o termo new, que significa novo. Se você falar recomeçar novo, vai ficar estranho, né? Então, a gente adapta no português para começar de novo. Então, a reason to start over new, uma razão para começar de novo. And the reason is you. E a razão é você. Então, o trecho completo. I found a reason for me. Eu encontrei uma razão para mim. To change who I used to be. Para mudar quem eu costumava ser. A reason to start over new. Uma razão para começar de novo. And the reason is you. E a razão é você. Vamos então para a pronúncia do refrão. Presta atenção aí, ó. Quando ele canta I've found, é claro, fica imperceptível esse I've found. Fica tudo junto, né? I've found a reason for me. I've found a reason for me. To change who I used to be. Esse used, ele vai se juntar com to be. E vai ficar assim, ó. Used to be. Portanto, to change who I used to be. Quando você for praticar a sua pronúncia, tente falar tudo em um fôlego só. Dessa forma. To change who I used to be. Porque na música é assim mesmo, né? To change who I used to be. To change who I used to be. To change who I used to be. A reason to start over new. A reason to start over new. Quando você canta start com over, acaba ficando start over.
Start over, new. E caso você não saiba, a transcrição fonética, não só a portuguesada, a transcrição fonética desta palavra aqui não é new, não é new, portanto, new. Percebe na hora que ele canta? A reason to start over new. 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 And the reason is you. And the reason is you. Quando ele fala and com the, sempre vai ser and the reason is you. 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 Portanto, I found a reason for me to change who I used to be. A reason to start over new. And the reason is you. I found a reason for me to change who I used to be. A reason to start over new. And the reason is you. I'm sorry that I hurt you. It's something I must live with every day. Quando ele diz I'm sorry that I hurt you, ao pé da letra, I'm sorry pode significar me desculpe, também pode significar eu sinto muito, que foi a tradução que nós colocamos aqui, eu sinto muito. Esse that significa que, para juntar uma frase com a outra. Então, me desculpe que, eu sinto muito que, e aí ele fala o que ele fez. I hurt you. Significa eu te machuquei, eu te feri. Pode ser eu te magoei. Ele feriu a pessoa. Portanto, esse hurt, ele é escrito dessa forma tanto no presente quanto no passado. Só que o contexto da música sugere que foi algo que ele fez, por ele carregar essa culpa aqui que nós vemos na citação seguinte, né? É algo com que devo conviver todos os dias. Então, com certeza foi algo que ele fez. Portanto, I hurt you está no passado. Eu te machuquei, eu te feri. Podemos adaptar para eu te magoei. Essa frase completa, a primeira, I'm sorry that I hurt you, podemos trazer para isso aqui. Eu sinto muito ter te magoado. E então ele canta, it's something, significa é algo. I must live, eu devo viver, e depois with, com, perdido ali no final, né? Enfim, esse com no português a gente vai trazer ele lá pra frente, ficando aqui, ó. It's something, é algo, e aí o with vem pra cá, com, então vai ficar dessa forma, é algo com que I must live, eu devo conviver. Portanto, isso aqui, ó, it's something I must live with, significa é algo com que devo conviver. E no final, every day, todos os dias, todo dia. Portanto, I'm sorry that I hurt you.
Eu sinto muito ter te magoado. It's something I must live with every day. É algo com que devo conviver todos os dias. Analisando a pronúncia desse trecho, olha só. I'm sorry that I hurt you. Percebam as junções. I'm sorry that I hurt you. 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 It's something I must live with every day. It's something I must live with. It's something I must live with every day. Every day. It's something I must live with every day. It's something I must live with every day. It's something I must live with every day. I'm sorry that I hurt you. It's something I must live with every day. I'm sorry that I hurt you. It's something I must live with every day. I'm sorry that I hurt you. It's something I must live with every day. I'm sorry that I hurt you. It's something I must live with every day. And all the pain I put you through, I wish that I could take it all away. And all the pain I put you through, I wish that I could take it all away. Vamos entender aqui, ó. And all the pain significa e toda a dor. Literalmente é isso ao pé da letra. And all the pain e toda a dor. E aí depois temos isso aqui, ó. I put you through. Ao pé da letra, eu coloquei você através. Fica estranho traduzir through para através no meio dessa frase. Mas o que significa put through? Algo que você fez alguém passar. Então, por isso que é importante entender o contexto inteiro. Quando ele diz I put you through, que eu te fiz passar. Ou seja, and all the pain I put you through, e toda a dor que eu te fiz passar. Murilo, como você sabe que essa frase está no passado? Mais uma vez analisando o contexto. Por quê? Porque put é no presente put e no passado também é put. Se escreve da mesma forma. Então, como que você faz para perceber? Analisa o contexto. Então, e toda a dor que eu te fiz passar, ele está falando da culpa dele. Ainda continua no mesmo contexto do trecho anterior. E mais uma vez, nós vamos ver uma estrutura com wish. Mais uma vez, também seguindo a mesma regra. Dessa vez, colocaram that aqui no meio. Um que poderia ser excluído da frase. Claro, para aumentar a sílaba na hora de ser cantado, colocaram ali uma palavra a mais, né? Mas enfim, I wish that I could. Então, vamos entender até aqui. I wish that I could. Eu gostaria ou eu queria, pode ser também, de poder. É isso até aqui, ó. I wish that I could. Então, nós aprendemos ali atrás agora, pouco falando sobre wish, que toda vez que você usa essa estrutura para representar algo que você deseja muito, esse could aqui ele está no passado. Lembrando que could também é o passado do can, tá bom? Caso você não saiba, por isso que foi usado could. Por exemplo, você não vai ver can, I wish that I can. Você vai ver I wish that I could. Ou seja, I wish that I could, eu gostaria de poder. E aí mais um phrasal verb nessa frase, take away, significa retirar. Então, retirar, arrancar aquilo, né? O que ele gostaria de fazer é exatamente isso. Eu gostaria de poder take
away, retirar, tirar, arrancar. It all. Esse it se refere à dor, né? Toda a dor que ele fez a pessoa passar. All indica realmente isso aqui, ó. Completamente, ela toda. Poderíamos até adaptar aqui, ó. Eu gostaria de poder retirá-la, ou vamos traduzir aqui para outro formato aqui, ó. Eu gostaria de poder tirar ela toda. No sentido literal seria isso aí. I wish that I could take it all away. Eu gostaria de poder tirar ela toda. Tirar o quê? Tirar a dor. Enfim. Então, nós adaptamos aqui para retirá-la completamente. Passa ao mesmo sentido e é isso que importa dentro de uma tradução. And all the pain I put you through. E toda a dor que eu te fiz passar. I wish that I could take it all away. Eu gostaria de poder retirá-la completamente. Vamos analisar a pronúncia desse trecho. Olha só, mais uma junção. And all the pain I put you through. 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 I wish that I could take it all away. I wish that I could take it all away. Olha só essa junção aqui, ó. It all away. It all away. I wish that I could take it all away. I wish that I could take it all away. I wish that I could take it all away. I wish that I could take it all away. And all the pain I put you through, I wish that I could take it all away. And all the pain I put you through, I wish that I could take it all away. And all the pain I put you through, I wish that I could take it all away. And all the pain I put you through, I wish that I could take it all away. And be the one who catches all your tears. That's why I need you to hear. And be the one who catches all your tears. That's why I need you to hear. E mais uma vez estamos aqui encaminhando para o refrão. Bom, e esse trecho, ele começa cantando and be e ser the one, significa ao pé da letra o claro, no português ninguém fala assim, nós adaptamos para aquele, se referindo ao sujeito. E ser aquele and be the one who, quem, também adaptamos para que. Então, ó, quando você vê isso aqui no inglês, and be the one who, você vai adaptar para isso aqui, ó, e ser aquele que. Catches, está na terceira pessoa, se referindo que é um alguém. Então ele se coloca ali numa suposição de terceira pessoa. E ser aquele que, enfim, aquele que faz o quê? Pega, porque catch é o verbo pegar, agarrar, enfim, pode ser também apanhar. E ser aquele que pega, e ser aquele que apanha, apanha o quê? All your tears. Todas as suas lágrimas. Não é apanhar no sentido de tomar porrada, é apanhar no sentido de pegar, de recolher. Enfim, é isso que ele está dizendo, né? And be the one who catches all your tears. E ser aquele que pega todas as suas lágrimas. All your tears. Todas as suas lágrimas. E aí depois ele usa essa expressão aqui. That's why. Significa é por isso. É uma expressão muito comum no inglês. That's why. Aqui é uma contração de that is why. Isso é porque. É adaptado no português para é
por isso. Quando que você vai ver that's why em uso? Quando alguém quer explicar. É por isso que eu faço isso, é por isso que eu fui lá, é por isso que eu estou aqui. That's why é por isso. É por isso I need you to hear. Eu preciso, I need. Então é por isso que eu preciso. You, que você. Então você percebe que a gente tem que colocar um monte de que aqui, né, no português, ó. That's why I need you. É por isso que eu preciso que você... Coisas que nós não temos sempre no português, né? Esses ques da vida. Mas enfim. To hear é o verbo escutar. Portanto, é por isso que eu preciso que você escute. É por isso que eu preciso que você ouça. Pode ser ouvir ou escutar. E então temos a tradução desse trecho. And be the one who catches all your tears. E ser aquele que pega todas as suas lágrimas. That's why I need you to hear. É por isso que eu preciso que você escute. Vamos para a pronúncia. Olha só. And be the one who catches all your tears. And be the one who catches all your tears. And be the one who catches all your tears. And be the one who catches all your tears. That's why I need you to hear. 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 And be the one who catches all your tears. That's why I need you to hear. And be the one who catches all your tears. That's why I need you to hear. And be the one who catches all your tears. That's why I need you to hear. And be the one who catches all your tears. That's why I need you to hear. I found a reason for me to change who I used to be. A reason to start over new. And the reason is you. Mais uma vez, o refrão que nós já analisamos. I found a reason for me. Eu encontrei uma razão para mim. To change who I used to be. Para mudar quem eu costumava ser. A reason to start over new. Uma razão para começar de novo. E a razão é você. And the reason is you. Vamos então para a pronúncia desse trecho. Cante comigo mais uma vez aí. I found a reason for me to change who I used to be. A reason to start over new. And the reason is you. I found a reason for me to change who I used to be. A reason to start over new. And the reason is you. I found a reason for me to change who I used to be. A reason to start over new. And the reason is you. I found a reason for me to change who I used to be. A reason to start over new. And the reason is you. É importante ressaltarmos que aqui ele repete and the reason is you
mais 4 vezes. Então vamos lá. And the reason is you. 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 I'm not a perfect person. I never meant to do those things to you. And so I have to say before I go that I just want you to know. Aqui, aparentemente, ele começa cantando com as mesmas letras do início da música, só que ele já pula direto aqui para o momento que ele vai encaminhar para o refrão. Ou seja, ele resume as 2 estrofes que nós analisamos no começo dessa música e ele contrai para uma estrofe apenas. Portanto, I'm not a perfect person. Nós já analisamos, eu não sou uma pessoa perfeita. I never meant to do those things to you. Eu nunca quis fazer aquelas coisas com você. And so I have to say before I go. E então eu tenho que dizer antes de ir. That I just want you to know. Que eu só quero que você saiba. Então esse trecho aqui foi o trecho que nós analisamos lá no começo da música, lá no começo da aula. Vamos para a pronúncia. I'm not a perfect person. I never meant to do those things to you. And so I have to say before I go that I just want you to know. I'm not a perfect person. I never meant to do those things to you. And so I have to say before I go that I just want you to know. I'm not a perfect person. I never meant to do those things to you. And so I have to say before I go that I just want you to know. I'm not a perfect person. I never meant to do those things to you. And so I have to say before I go that I just want you to know. I found a reason for me to change who I used to be. A reason to start over new. And the reason is you. Mais uma vez o refrão. I found a reason for me to change who I used to be. A reason to start over new. And the reason is you. Eu encontrei uma razão para mim, para mudar quem eu costumava ser. Uma razão para começar de novo. E a razão é você. Cante comigo mais uma vez aqui. I found a reason for me to change who I used to be. A reason to start over new. And the reason is you. Found a reason for me to change who I used to be. A reason to start over new. And the reason is you. I found a reason for me to change
chegamos no trecho final da música. Algumas palavras foram alteradas, então quando ele canta I've found a reason, agora não é for me, igual no trecho anterior, agora ele canta I've found a reason to show, ele coloca o verbo mostrar, apresentar, portanto, eu encontrei uma razão para mostrar. E depois ele canta isso aqui, ó. Esse trecho aqui é bem diferente dos anteriores, porque ele canta assim, a side of me, um lado de mim, que você pode adaptar para um lado meu. You didn't know. Passado simples na forma negativa, you didn't know, você não conhecia, você não sabia. Então, um lado meu que você não conhecia, simplesmente. E então, a reason for all that I do. Bem diferente também das frases anteriores, mas significa uma razão para tudo that I do, que eu faço. Portanto, uma razão para tudo que eu faço. E aí ele conclui a música cantando And the reason is you. E a razão é você. Vamos analisar a pronúncia desse trecho final. I've found a reason to show. A side of me you didn't know. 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 A reason for all that I do. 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 And the reason is you. And the reason is you. And the reason is you. Mais uma vez. I've found a reason to show a side of me you didn't know. A reason for all that I do. And the reason is you. Side
Agora vamos para o momento mais importante dessa aula. Você vai ouvir essa música comigo e assistir ao clipe, só que agora sem legenda alguma. Eu quero que você agora não só exercite os seus ouvidos para identificar se você compreende a música inteira, mas eu quero que você exercite também o seu speaking. Tente cantar frase por frase, palavra por palavra. Exercite e volte esta aula quantas vezes forem necessárias. Vamos lá agora ouvir esta música completa sem legenda alguma. Vamos lá. Things to you, and so I have to say before I go that I just want you to know I found a reason for me to change who I used to be, a reason to start over new. The reason is you. I found a reason to show a side of me you didn't know, a reason for all that I do, and the reason is you. Você tem o sonho de falar inglês fluentemente?
Dominar as 4 habilidades do inglês, o ler, o escrever, o ouvir e principalmente o falar, as inscrições estão abertas para a Jornada do Zero à Fluência, um ecossistema de imersão que vai te conduzir a você dominar o inglês da vida real, do mais básico ao mais avançado. Nessa jornada você vai fazer parte de um grupo exclusivo de alunos, onde eu acompanho cada aluno individualmente. Nessa jornada eu serei o seu mentor, o seu professor e te ajudarei em cada passo dentro dessa jornada rumo à fluência, por apenas 12 vezes de R$100 no boleto parcelado. Você vai poder embarcar nessa jornada com acesso vitalício. Chegou a hora de você aprender o inglês da vida real de modo gradativo, sair desse modo de conteúdo aleatório da internet. O link para se inscrever se encontra aqui na descrição desse vídeo, teachermurilo.com/do zero à fluência. Você que tem interesse em parcelar até 12 vezes de R$100 no boleto ou Pix, você vai fazer o seguinte, você vai clicar no link lá dentro dessa página, você vai encontrar um link que vai te encaminhar diretamente para o meu WhatsApp. Lá você vai falar diretamente comigo e vamos embarcar nessa jornada do zero à fluência. Portanto, essa é a sua chance, essa é a sua oportunidade de você construir a sua fluência do modo mais divertido, mais eficiente possível. Eu quero te ajudar nessa jornada do zero à fluência. Clica no link aí e eu te espero do outro lado. Bora!